アンデルソン・シューバ。長い手足から繰り出される打撃は総合格闘家の中でもトップクラス。およそ1年半ぶりのプライドのリングで全てを破壊し尽くす。今最も注目を浴びる若手格闘家、長男亮。この試合を前に長男は言った。打撃で勝負、初回から殺しに行きます。ピラニアかスパイダーか、倒すか倒される。はい、斉藤。あ、いって。いやいやいやいやいやいやいや。いってよ、あれ。負けない、負けない。あんまやろ。すごかった、すごかった。超強い、あいつ。なんだ、あれ。いや、それに勝ったんだから。よっしゃ。いってよ、しかし。そんな痛い。ここ頭痛いよ。まさかれみたいな服だから見えないんじゃない。Foi falta de sorte, Bruno. Porra, bicho. Tem que ser forte agora pra levantar a cabeça e dar a volta por cima, meu irmão. Porra. Tem que levantar a cabeça, meu irmão. Para de chorar, malandro. Para de chorar. Chora pra quê? Já ganhou? Quanto você já ganhou aí, bicho? Me fala. Quanto você já ganhou na vida? Levanta essa cabeça, bicho. Você já é homem, rapaz. Vai dar a volta. Tu vai dar a volta e vai pegar esse cara de novo. Alguém sabia que você tava aí, que você tava com o pé machucado? Alguém sabia que você tava com o pé machucado? E o pé machucado, cara. Meu irmão, para de chorar, esquece essa porra. Tranquilo, tranquilo. Não aconteceu nada. Suíte. Toma aí. Toma aí. Uá, sugê. A neta, a primeira. あのフックがすごいよ、右の。どっから来るか分かんねえんだもん。しっかり視界から外れちゃうからさ、あいつのロングリーチだと。視界から外れたとこからゴーンって来るんだよ。いや、そうでしたね。酒飲めねえじゃねえかよ、この野郎。あいつ、いってえな、くそ。勝って痛いからいいじゃないですか。負けてたら最悪だったよ。そうそうすごかったっすよ、マジで。ちょっと休みたい。休めばいいけど。あいつ鼻くそいっぱい出ててさ、パウンドして。パウンドして鼻くそ飛び出てる。